Quem chega agora com uma notícia para a gente é Leandro Pedrosa. Oi, Leandro, qual é a novidade? Boa noite, Yasmin. Boa noite a quem nos acompanha. Começo trazendo informações sobre a Paixão de Cristo de Cuité. O espetáculo acontece entre 28 e 30 deste mês. A cidade de Cuité, na Paraíba, se prepara para receber mais uma edição da Paixão de Cristo, considerada a maior peça ao ar livre do Estado. O espetáculo é reconhecido pela sua produção e já acontece há anos na cidade. Para adquirir os ingressos, os interessados podem acessar o site do Simpla, simpla.com.br e outras informações podem ser encontradas ligando para o número que aparece aqui na tela. Por enquanto é só. É com você aí no